Oi, meu povinho, tudo bem com vocês? Espero que sim, sejam bem-vindos a mais um vídeo do canal. Bom, gente, no vídeo de hoje eu vou fazer um tour pelo meu quarto pra vocês, porque vocês estavam me pedindo muito, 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 depois que eu falei que eu tive que estar no meu quarto e comprar meu guarda-roupa novo, tá? Então, vou fazer um tour bem rapidinho, ele mudou bastante, acho que vocês conseguem ver, tipo assim, os detalhes, ele tá uma coisa mais limpa, digamos que assim. E eu acho que vocês vão gostar desse vídeo, então se você já gostou da ideia desse vídeo, deixa seu like, se inscreve no canal no botão de vermelho pra fazer parte da nossa família, você não vai se arrepender. Tem muito conteúdo aqui, tá? E me segue no Instagram pra você fazer parte da família lá do Instagram também, tá bom? Então é isso, vou fazer o tour bem rapidinho pra vocês. Vai ser um tour muito, muito grande, porque o meu quarto não é muito grande, vocês já sabem disso. Mas eu vou detalhar tudo direitinho pra vocês, beleza? É isso e bora pro vídeo. Bom, meu povo, essa é a visão de quem entra no meu quarto. Essa é a primeira visão que eles têm e tudo mais quando entram. Consegui a minha tão sonhada e comentada a porta. Agora tem uma porta no meu quarto e tudo mais, então tá ótimo, tá maravilhoso pra mim gravar minhas coisas tudo direitinho. É, eu tô amando mesmo, mas vamos lá. Aqui tá a porta é bem no meio do quarto e tudo mais. E vindo um pouquinho pra direita tem a minha penteadeira, tá? Essa aqui é a minha penteadeira, que vocês já conhecem, já tem tour, já tem arrumando ela, já tem tudo direitinho pra vocês. Aqui em cima tá a minha bandejinha de cuidado, digamos que assim, que tem perfume, hidratante, lip balm, essas coisas assim. Aqui tá os meus pincéis, que inclusive tá virado ao contrário. Fica aqui alguns batons, aí meus pincéis, tudo direitinho, aqui no meio da parte da penteadeira, no meio do espelho. Aqui fica meu tripézinho que eu uso pra gravar stories de manhã, porque eu sempre gravo com ele, apoiando meu celular aqui e tudo mais. Ele é maravilhoso, tem até um controlezinho que conecta com o Bluetooth e você consegue disparar sem precisar tocar no celular. Tem esse espelhinho aqui, pequenininho do lado, que eu uso pra maquiar quando eu quero me maquiar vendo meu rosto mais próximo, tá? Então eu uso esse espelhinho aí e ele é maravilhoso também. E eu não vou mostrar as gavetas dentro porque vocês já viram, se vocês quiserem ver de novo, vocês clicam no tour, não mudou muita coisa não. E tá uma bagunça, sem contar isso, né? Tá muito bagunçado, então eu não vou nem abrir as gavetas pra vocês. Eu só arrumei o quarto por cima pra mostrar pra vocês e tudo. Porque bagunçado, tá. Dentro de guarda-roupa tá bagunçado. Aqui tá tudo bagunçado. Só tá arrumado por cima, entendeu? Então, aqui é a penteadeira. Vindo um pouquinho mais pro lado, tem o meu guarda-roupa que eu comprei esses dias. Então, ele é novinho, meu neném novo. E como vocês viram, ele tem esse espelho bem grande aqui, que é o espelho que eu tô usando agora pra, tipo, tirar foto e essas coisas e tal, entendeu? Eu tirei aquele outro espelho que eu tinha, que era um espelho branco, que eu até pintei com vocês, reformei ele com vocês. E esse espelho branco tá lá na sala agora. Então eu tirei ele daqui e fiquei só com esse espelho do guarda-roupa, porque ele é bem maior e bem sobra bastante espaço, né? Então eu fiquei só com esse espelho do guarda-roupa. Vou dar uma... Tá um pouco sujo, porque eu também não limpei, mas dá pra vocês verem, né? Dá pra vocês verem tudo direitinho. Vou abrir aqui pra vocês verem por cima, que aqui é a parte mais arrumada do meu guarda-roupa, que é essa daqui. Então, tá aqui, cruzetas e tudo mais, as gavetas. Ali, não tá arrumado, tá bagunçado também. Mas vocês já ignoram, tá? Aqui eu mostro a realidade. Aqui eu coloco minhas bolsas. Tudo direitinho, algumas bolsas. Aqui, tipo, são as gavetas, divido calcinha, sutiã, é, roupa de dormir, biquíni e tal. E aqui fica roupas que eu acho que necessário de ficar em cruzetas, entendeu? Então eu coloco tudo aqui nos cabides. Do outro lado, eu não vou nem mostrar porque tá um caos. Tá? Não, mas eu vou mostrar mesmo assim. Ó, tá uma bagunça, então vocês ignorem. Lá em cima eu coloquei os meus equipamentos, tipo, de gravação e tudo mais, tripé, refletor, ring light, tudo que tem de equipamento, de ferro, essas coisas assim, eu coloquei. O guarda-roupa, ele é dividido, assim, nessas partezinhas, assim, que eu adorei essa divisão deles e tudo mais. Então, ficou assim. Meus tênis estão lá embaixo, que também tenho que arrumar, tá uma bagunça também, eu tenho que arrumar os tênis. Mas, basicamente, aqui é isso, tá? Depois daqui, do guarda-roupa, a gente vem passando um pouquinho pro lado, e você tem essa visãozinha aqui do lado da minha cama, tá?
Aqui é a minha ring light nova que eu mostrei pra vocês no vídeo de comprinhas. Inclusive, se você quiser ver, se não tiver visto, clica aqui no cardzinho que vou deixar pra vocês o vídeo que eu mostro ela tudo direitinho. Ela é enorme, gente, enorme. Enorme, enorme mesmo. Aqui minha mão, em comparação a ela. Tá vendo? Ela é enorme. Aqui do lado tem a minha mesinha, que eu sempre deixo aqui do lado da cama e tudo mais. Tem os livros que eu tô lendo, tudo mais que eu tô lendo, Mente Milionária. E tem outro livro aqui embaixo, que é tipo um convite para um homicídio, que eu comprei e também vou começar a ler, só que não comecei ainda. Tô terminando primeiro Mente Milionária, pra depois entrar ele. Meu óculos tá todo capenga, ó, todo capenga, então nem adianta mais nada. Eita, já tô destruindo as coisas. Um porta-retratozinho, que tem eu e meu namorado aqui, tudo mais, bonitinhos, só love. Meu Vegeta, que tá aqui, é um funkozinho que a Yasmin comprou e colocou aí. E aqui tem, tipo, acessórios, que é cordão, brinco, moeda que eu encontro e eu coloco aqui, entendeu? É só mais um cantinho pra colocar as tralhas, gente. Coisa assim que eu posso pegar e usar, entendeu? É isso, basicamente aqui. E mais em cima tem essa luminária que eu ensinei vocês a fazerem, tudo mais, tá? No canal, o vídeo também, vou deixar no card também, ou o link na descrição, ou nos comentários. Então, se você quiser conferir, eu também vai procurando o link já aí pelo vídeo, que vai estar em algum lugar. E aqui em cima tem a minha prateleira, que tem as minhas latinhas de Monster, que eu sou assim apaixonada pelas latinhas de Monster, acho muito linda. Então eu guardo todas. Todas, todas, todas. Acho que só tá faltando uma latinha que eu não tenho ainda, porque eu tenho essas aqui todas, tenho roxa, laranja, verde, tudo. Falta só uma latinha que eu não tenho ainda. Outro porta-retrato pro meu namorado, um unicórnio ali atrás e um ukulele de brinquedo, tá? Então eu acho muito bonitinho e eu deixei ali. Eu quero colocar ele na parede, só que eu não encontrei ainda uma forma de colocar ele na parede, mas eu tô tentando dar um jeito de colocar. Passando mais pro lado, tem a minha LED, né, com a minha cabeceira, que eu sou apaixonada. Tem de decoração só esse chapéu, deixei só o chapéu de decoração aqui em cima da cama, que eu achei que ficou mais bonitinho, mais clean. E aqui tá a minha cama, tá? Tem um monte de travesseiro, um monte de ursinho. Eu sou a louca dos ursos, então, ó, tudo aqui, tudinho aqui, tá? Então eu coloco tudo em cima da cama mesmo. A cama é essa, essa é a visão da cama de lado e tudo mais. E passando mais pro lado, tem o meu local de estudo, tá? Eu estudo aqui nessa partezinha aqui, tudo bonitinho, tudo direitinho e tal. E eu adoro, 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 adoro estudar aqui, porque é uma parte que é minha, entendeu? Que é tipo mais meu cantinho, entendeu? Então, tem o meu computador, ali embaixo tem o meu notebook, tem as caixinhas de som, aqui embaixo tem tralha, que tem o videogame, tem uma pastazinha que é a parte do notebook, tem meu caderno, ali tem as minhas canetas, que eu só uso essas aqui, então tem grafite, tem lapiseira, tem caneta, tem marca-texto, tem tudo. Aqui tem o mousepad, o teclado e o monitor. E aqui tem os controles da minha LED, ring light, não, LED, ring light e refletor, tá? Então, meu ventilador fica ali, porque eu moro no Icol, é um calor insuportável, então tem que ter o ventilador em mãos, então ele fica ali, tá? E basicamente é isso, meu quarto, tá? Meu quarto é bem pequenininho e tudo mais. E eu fiz esse emaranhado aí pra dar certo as coisas nele. Mas é isso. Vou dar uma visão geral pra vocês. Porta. Cantinho de estudo, passando pro lado. Cama. Com a minha LED que eu dei um improvisado e coloquei lá em cima, lá no caibo da casa, pra ficar subindo assim, coloquei lá em cima. Aí passei também por cima da cabeceira da cama, meu chapéuzinho ali, bonitinho, minha cama, meu criado mudo, é minha luminária, minha prateleira, meu guarda-roupa, passando assim pro lado, e minha penteadeira. E volto pra porta. É isso. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Tá? Agora fique aí que eu vou finalizar o vídeo tudo direitinho com vocês. E até a próxima.
Bom, gente, esse foi o vídeo. Eu espero que vocês tenham gostado do meu quarto. Espero que vocês tenham gostado do vídeo, que eu tenha conseguido mostrar tudo direitinho pra vocês, tá? É isso. Até a próxima. Um beijo no coração de vocês. Não esquece de se inscrever e deixar seu like. E tchau!